vocês, galera. Hoje eu tô aqui com o André aqui, galera. Pra gente vai jogar 2v2 aqui, né? Lá em área. Nós tava aqui de boa jogando um aqui nas dedos. Olha. 3x2. Essa virada vendo que é só pra nós dois, né, André? É. Uhum. Olha. Olha a virada. Ó, galera, vocês podem ver com essa. Aí ele saiu jogando tudo, galera. Eu tava sem nada, eu joguei essa mulher. Esse menino só... Ele jogando lá, ele me ajudou, né? Aí eu joguei o corredor, né? Eu falei, André, gente, o corredor, mas ele falou, né? Eu joguei mago de gelo. Vê se reparou.